Olá, estamos de volta através da Sociedade Paulista de Radiologia. Eu sou Nelson Caserta, o presidente, e é um prazer estar com vocês aqui, transmitindo algumas notícias, alguns informes sobre eventos e demais participações da Sociedade Paulista de Radiologia. Inicialmente, eu queria cumprimentar a Sociedade Pernambucana de Radiologia pela jornada. Eu, infelizmente, não pude estar presente, mas já conversei com o Dr. Marcos Miranda Filho, que é o presidente, e recebi ótimas notícias. Foi um grande evento e excelente recepção para todos os participantes. Então, Dr. Marcos Miranda, parabéns, e a todos os que lá estiveram e que participam da Sociedade Pernambucana de Radiologia. Será um prazer estarmos novamente em contato e em eventos futuros. Outro informe muito importante, que eu quero relembrá-los, que nós teremos agora, 18 e 19 de agosto, o curso FERI-SECAF. O curso FERI-SECAF será realizado no Hotel Pullman, Ibirapuera, na rua Joinville, e tem no sábado, que é o dia 19, uma atração de uma programação excelente, com vários assuntos abordados, com ampla cobertura do programa de radiologia, que nesse caso do FERI-SECAF é bastante dirigido ao radiologista geral, ao residente, aquele que quer ter uma atualização global do seu dia a dia como radiologista, sem deixar de abordar também assuntos de vanguarda. Do mesmo modo, eu queria chamá-los para o dia 18. O dia 18 é a sexta-feira, nós temos o encontro de residentes. O encontro de residentes, ele agora sendo retomado na forma presencial, é um excelente momento de congraçamento entre os residentes e, ao mesmo tempo, de revisão do modo como as pessoas apresentam e também interpretam os casos. São vários casos nacionais, do estado de São Paulo, de outros estados do Brasil, de vários países, como Portugal, Espanha, Argentina, Chile, Colômbia, México, a Costa Rica e outros que participarão. E eles apresentam 10 minutos um caso, ele é discutido rapidamente. Ao final desses todos esses casos, os melhores casos serão premiados. Serão premiados, eu tenho já uma informação que pelo menos os dois primeiros prêmios de casos nacionais do Encontro de Residentes serão para participação em evento internacional. Então será um prazer estar com vocês lá, relembrando, as inscrições vão até o dia 14 de agosto. Essa inscrição, a pré-inscrição, ela é gratuita para os membros da Sociedade Paulista de Radiologia. Depois, eventualmente, poderá ter a inscrição lá no local, mas aí há um pagamento de uma taxa estabelecida lá. Então aproveitem até o dia 14, façam a sua pré-inscrição e participem presencialmente desse evento, que é um dos grandes eventos da Sociedade Paulista de Radiologia e que é sempre um momento científico importante, mas ao mesmo tempo de congraçamento. E finalizando, muito obrigado pela audiência. Contamos com a presença de todos e a firme participação na Sociedade Paulista de Radiologia. Muito obrigado.